Fala pessoal, o Wendel aqui, Life Automação. Nós estamos aqui na sala de TI, onde a gente vai começar aqui o rack. Né? O rack já está pronto aqui, nós começamos a organização dos cabos, a fazer o processo de penteamento dos cabos, identificação. O parceiro Wesley está ali terminando de organizar os cabos. Eu vou mostrar para vocês a montagem desse rack e como é que ele vai ficar pronto aqui nessa sala de TI dessa clínica aqui no bairro São Luís. Ok? Aguenta a mão aí que já eu mostro para vocês tudinho. Finalmente aqui agora para apresentar para vocês aqui o rack que a gente montou aqui nessa clínica no bairro São Luís. Eu vou virar a câmera aqui e mostrar aqui para vocês esse rack de 44U, né, sistema de dados, a parte de Wi-Fi aqui nessa bandeja. Aqui nós temos a parte de CFTV, também foi feito pela Life Automação. Aqui CFTV IP, nós temos ali uma câmerazinha IP, né? Nessa sala de TI aqui, a sala do rack. Aqui embaixo nós temos um sistema de distribuição de vídeo. Esse sistema de distribuição de vídeo já vou mostrar para vocês. Vai ficar passando conteúdo de publicidade aqui da clínica. Por enquanto está com o computador aqui fazendo um notebook meu mesmo aí fazendo esse papel, mas vai ter aqui um computador que vai ser dedicado, amplificador de som aqui da Fran, fazendo a sonorização dos ambientes. Vou aumentar um pouquinho aqui pra gente ouvir o som lá fora. Vamos lá. Ambiente, parte de Wi-Fi aqui, com Access Point da UbiKit. Som ambiente nos consultórios, integrado ou individualizado em cada consultório. Aqui ó, sistema de distribuição de vídeo. O mesmo vídeo que vocês estão vendo aqui, olha só. Uma TV aqui e outra TV aqui mostrando o mesmo conteúdo. Vamos em outra espera dessa clínica aqui ó. Mais uma TV aqui mostrando o mesmo conteúdo. Som ambiente espalhado por toda a clínica, parte de câmeras também. E mais uma TV aqui que também vai exibir o mesmo conteúdo. Outra parte que a Life Automação fez aqui também, a parte do interfone ali, vai abrir essa fechadura aqui.